Fala galera, beleza? Sou o Dios, bem-vindos aí a mais um vídeo da Romance Doll TV. Dios Responde, saindo aí pra vocês na quinta-feira, porque quando a Jump sai sábado, prefiro ler tudo logo em japonês pra poder fazer o vídeo do apoiador da Jump na sexta. Enfim, vambora, você sempre pode fazer sua pergunta aí, já tá na tela no Ask FM. Qualquer coisa tá valendo, agradeço muito a quem faz pergunta. E é isso, vamos ler aí a primeira que já tá na tela. Na conversão direta, quanto custaria uma Jump no Brasil? Cara, a Jump é 260 ienes. E na conversão direta que eu tô vendo aqui de hoje, quarta, dia 5. Hoje é dia 5 ou dia 6? Dia 5. O valor econômico não. O Yahoo conversor de moedas está me dizendo que isso está custando R$8,07. Então, pelo que vem, é barato sim. Entendeu? Pra você ter uma ideia, acho que um volume de mangá de uma série só tá 420, eu acho. Então, deve dar uns R$16,15. Enfim, é isso aí. Muito obrigado pela pergunta. Próxima já aí na tela. E aí, Diz, beleza? Cara, o que falar de pessoas que dropam o mangá de One Piece no meio do arco do Usopp e dão uma nota 3? E quando tenta convencer da fodacidade do mangá, ela vem com não quero ler 200 capítulos até ficar bom. E o pior de tudo é ela dando notas melhores para mangás deploráveis. Abraço. Valeu aí, cara, pela seu desabafo, na verdade, né? Mas, cara, eu acho que opinião, cada um tem a sua e quem não tá lendo One Piece é que tá perdendo. Seja por birra, seja por não querer ler uma série longa. Isso de série longa eu até entendo. Às vezes a pessoa não tem tempo, não é 200 capítulos para ficar bom, é... Por ser grande, de repente ela até vai gostar muito e aí não tem tempo de continuar. Enfim, quanto a essa questão de nota e essas coisas de mais anime lixo, não sei o que, eu acho isso bobagem. É legal pra você ver como é que a galera pensa em termos de uma série ou outra. Mas se você gosta mesmo de alguma coisa, você não tem que se importar se ela é muito popular ou se todo mundo acha ela foda ou não. O que importa é você curtir e amar ela. Então, meu conselho pra você é dar uma relax com isso aí. E realmente é chato você recomendar One Piece pra alguém que você gosta muito, acha foda e quer que a pessoa leia, embarque na jornada com a gente. E ela não quer, mas shikataganai, não há nada que possa ser feito. Deixa essas pessoas de pouca fé pra lá. E é isso, mas valeu aí por ter mandado a pergunta. Vamos ler a próxima que já tá aí na tela. Diz, eu já vi você reclamando do fato dos Mugiwaras terem esperado 2 anos para entrar no Novo Mundo. Mas o que tanto te incomoda nessa cena? Cara, eu gosto de zoar essa cena. Eu gosto de chamar o cursinho pré-vestibular que os Mugiwaras fizeram pro Novo Mundo. Ah, porque, sei lá, não é uma atitude muito romântica em termos de shonen. Pô, todo mundo abriu um vácuo de poder no Novo Mundo. O homem mais poderoso do mundo caiu. Tá tudo no caos. E... a galera toda cai pra cima, cai pra dentro. Vamos lá, você vê aí que o Uruji tomou, mesmo ter demorado 2 anos, tomou um pau pra chegar quando chegou no território da Big Mom. O Kid já perdeu um braço, apanhou do Kaido aí agora. E pô, mas os Mugiwara não, eles foram treinar. Tudo bem que o treino faz parte do romance shonen, da estética shonen. E foi bem feito, mas é meio foda os caras terem... Não foi culpa deles, né? Mas o Kuma ainda mandar eles para diversos locais que, né, poderiam dar certo para eles em termos deles ficarem bem, deles treinarem, etc. E eu não tenho nada de verdade contra essa cena, não. Eu só gosto de zoar. É como eu falei, o treinamento faz parte da estética shonen e o Oda fez isso muito bem. Meio forçado, mas fez. E eu vou continuar zoando, né? Com piratinha que fez pré-vestibular, ainda mais quando vê o feito de alguém aí que tá sozinho encarando e foi, tipo, Uruji fodaço. Eu vou zoar mesmo, porque zoar é legal, mas não tenho nada contra de verdade contra essa cena, não. Fica um gostinho meio... não sei. Poderia ser diferente, talvez... mas foi uma decisão estratégica, tipo, genial, maravilhosa, que o Luffy tomou. Porque ia morrer gente no bando, com certeza. Mas é isso aí, valeu pela pergunta, vamos ler a próxima que já tá aí na tela.
Dios, vejo no fandom de One Piece um menosprezo imenso ao bando do Chapéu de Palha ultimamente. Nesse novo mundo, o fandom não leva em consideração o treinamento e capacidade de superação dos membros do bando. Qualquer membro de Yonkou vai humilhá-los. O que você acha disso? Abraço. Cara, eu não vejo um menosprezo, eu vejo uma cautela. Porque, claro que Kodoruf, Sanji, Zoro, eles... O bando em si, tiver que enfrentar alguém, tiver que atropelar, vai atropelar mesmo. Não importa se vai ser superação, com sorte, luta em conjunto. Mas acho que o que a galera quer é que, tipo, não tem esse oba-oba, caralho, já, só falta dar a coroa pro Ruf e acabou. Ele já é o rei. Não é assim, tem muita pedreira pela frente. E tem que ter desafio, tem que ter drama, tem que ter superação no limite ali. E também tem que ter derrota. Eu acho que derrota faz parte. As derrotas fazem os personagens crescerem. E eu acho que o novo mundo, apesar do Mugiwara ter feito o cursinho pré-vestibular, que eu falei na pergunta anterior, eles têm muito que crescer na trocação, no dia a dia ali, sofrendo, na experiência de estar navegando e brigando no novo mundo. Entendeu? Por exemplo, a luta que acabou de ter com o Cracker, pô, o Ruffy sem a Nami já era, cara, porque é a mesma coisa que ele sem o LOL contra o Flamingaço. Tipo, então, os inimigos estão muito mega fodas e o Ruffy tá crescendo em cada batalha, mas ele ainda precisa ali de uma ajuda nesse novo território que ele tá entrando. Então, ele vai crescendo assim, até eventualmente ser o verdadeiro pica fodônica. Eu acho que tá legal, não vejo menosprezo não, vejo uma cautela e tem que ter, porque se virar passeio, acaba a graça. E valeu aí pela pergunta, vamos já seguir pra próxima na tela. Diz, o Samurai Bats, o samurai surfista que vive aparecendo na ilha Kyuka, poderia ser de Wano ou ter alguma ligação com Kinemon? Essa pergunta é do Robson Yosako, lá do site que desenhou a Jolly Roger do site, ele tá me enchendo o saco com isso. Vamos respondê-lo. Para quem não sabe quem é o Samurai Bats, está aí na tela, em algum canto aí. E ele aparece lá na Ilha Kyuka. E o Opsi Blue, né, descreve ele como um homem que tem o penteado samurai e que tá lá e que gosta de surfar. Cara, eu não sei. De repente ele é só um cara que tem que curte a estética samurai e tem esse apelido aí, mas na verdade é um fanfarrão que só gosta de curtir. Acho que ele não... De repente o Oda faz uma gag colocando ele no fundo em um ano, alguma coisa assim. Mas acho que samurai ele não é não. Se ele for, ele tocou foda-se pra honra, todo o conceito do país fechado e foi curtir a vida, foi surfar e foda-se. Mas seria legal ter um cameo dele assim no fundinho de alguma cena. Seria engraçado. E valeu aí pela pergunta, próxima já na tela. Qual o seu personagem favorito do mangá? Além do Sanji e do Crocodile. Obrigado pela pergunta, mas vejo que você é novo por aqui. E isso não é ruim. Seja bem-vindo aí, porque pra não saber que, tirando esses dois aí, meu favorito de todos os tempos é o Flamingaço, tem que ser novo por aqui, mas bem-vindo. E é isso aí, Flamingaço, cara. Don Quixote do Flamingo, maior personagem da ficção de toda a história da humanidade. E amo o cara, velho. Então... É o Flamingaço, não tem mais o que dizer. Entra lá no site, lê o meu artigo que eu escrevi sobre o Flamingaço. E na época, comecinho de Punk Hazard ainda, pra você ver como já era meu tesão por esse homem maravilhoso. E é isso, obrigado. Próxima pergunta já tá aí na tela. Fala, diz. Queria que putaria vai rolar quando o Urufaço derrubar o baixinho do Kaido? PS, quando estou vendo os vídeos da RTTV, minha prima pira na tua. Cara, eu não entendi muito bem o que você quis dizer. Acho que você quis perguntar que putaria eu acho que vai rolar quando o Ruffy derrotar o Kaido. Não sei, só sei que isso vai demorar muito, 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 muito tempo. Acho que põe aí na conta uns 4, 5 anos. Talvez. Talvez uns 3 ou 4. Enfim, E se tua prima é louca, porque pra pirar na minha tem que ser louca. Enfim, manda um beijo aí pra sua prima. E obrigado pela pergunta. E o Kaido é bostinha mesmo. Valeu, abraço. Próxima pergunta aí na tela. O que tu acha que alguém como Doflamingo ia querer se aliando com o Crocodile? Mesmo após tanto tempo durante a guerra em Marineford. Acha que essa relação ainda vai ser explorada futuramente? Pergunta do Knuckle Next Gen lá do VK.
Valeu, Knuckles. É. Knuckles, né? É o cara do Sonic, eu acho. Enfim. Cara, eu acho que eles têm alguma relação de rivalidade com uma camaradagem extrema aí. Apesar do Crocodile nunca demonstrar nada. Isso sempre vim do Flamingaço, né? É legal aquele flashback, mini flashback que tem do Flamingaço lendo o jornal e falando: um capitão da Marinha derrotou o Crocodile? Mentira, investiga essa porra aí. E a interação que eles tiveram na guerra. Ou acho que o Flamingaço tem. Eles têm uma relação de amizade que talvez possa ter um micro flashback em algum lugar aí, alguma disputa antiga deles. E o Flamingaço também é o cara que realizou o plano do Crocodile, 10 anos do Crocodile tentar e falhar, né? Então, 10 ou 12, tô perdido na cronologia. 8 anos, né? Porque passou 2, enfim. Então, ou não. Caralho, sou muito ruim na matemática. Vem um número na minha cabeça, não sei. Mas vocês sabem aí. E eu acho que isso poderia ser explorado no microzinho flashback do mangá, assim, alguma conversa deles, eles se encontrando como jovens piratas. Acho que seria foda. E eu curto demais esses dois. A melhor cena da guerra é o Flamingaço. Você vai me dispensar, assim, eu vou ficar com ciúme. É genial. Os caras são mitos e é foda demais. Valeu pela pergunta aí. E a próxima vai entrar aí na tela. São várias perguntas que me fizeram. 4, na verdade. Sobre o Brook e a Yomi Yomi no Mi e a Big Mom com a Soro Soro no Mi. Então vamos ler todos aí. Você acha que o Brook pode counterizar a Akuma no Mi da Big Mom? Fala disso, tudo beleza? E sua opinião, quem seria o predador natural da fruta da Big Mom? O Brook com a Yomi Yomi no Mi ou seria a Perona com a Horo Horo no Mi? Abraço. E se pensando apenas em poder, o que aconteceria se a Big Mom tentasse tirar a vida do Brook? Diz, observando a Akuma no Mi da Big Mom e do Brook, você acha que a Akuma no Mi da Big Mom é a rival da Akuma no Mi do Brook? Imagina se o Brook sai do corpo dele e a Big Mom rouba a alma dele. KKKKK. Sogeking das pedradas. Então, várias paradas aí em relação ao Brook, Yomi Yomi no Mi, Big Mom, Soro Soro no Mi. Cara, eu não... Então, nessa questão aí da Horo Horo no Mi ou da Yomi Yomi no Mi counterizar. Então, todas essas três lidam com o conceito de alma, espírito, de certa maneira. Mas a Horo Horo no Mi é mais essa coisa fantasiosa do medo, dos espíritos. É um poder para se encaixar na saga de Thriller Bark. O que ela tem em relação a isso é como se fosse espíritos, projeção astral. Que, por ter esse quê de terror, deixa as pessoas todas fodidas psicologicamente quando passa por eles. A do Brook é uma coisa de alma tendo a ver com morte, né? O Yomi, o outro mundo, Yomi Yomi no Mi, ressuscitar. Então ele tomou, após a morte, ou de repente em vida também, a gente nunca vai saber isso. Ele tomou, teve o controle completo da alma dele. A Big Mom já é relação à alma, mas é um aspecto de vida. É o domínio da vida. Toda vez que se fala aquele treat your life, live your life. O life, ele tem um parêntese sempre escrito expectativa de vida do japonês. Então o que ela faz? Ela tira pedaços de alma que se traduzem em tempo de vida. Ela tira 6 meses de cada e vai jogando ali. A questão dela com alma é distribuição de vida. Então esses três aspectos de alma e espírito desses frutos estão bem diferenciados. Em relação ao Brook, não sei se ela poderia retirar a alma dele, porque ele tá vivo por causa daquilo, já não é tempo de vida que o Brook tem, é a alma dele. Então eu não sei o que poderia acontecer, e não sei se o Brook também seria o counter da fruta dela, porque não tem muito a ver, eu acho, assim, do tipo... Ah, o que ele vai fazer? Ele vai impedir as almas de sair? Ele vai tirar as almas, a vida que ela colocou em outras coisas? Eu não sei, eu não posso dizer o que vai acontecer disso aí. Eu tô tão no escuro quanto vocês, e eu especulei aqui sinceramente a divisão desses poderes, e na hora do vamos ver se rolar um com o outro, eu não tenho a menor ideia. O que eu teorizo meio loucamente na minha cabeça é que a Big Mom vai ficar meio gamada no Brook,
Até por ele ser o Soul King, é uma relação dele ser uma criatura bizarra que ela vai querer ter um filho com ele. Mas quando descobrir que ele não pode gerar um filho, ela vai ficar muito puta com ele. Mas isso é meio viagem, não sei se rolaria uma gag explícita desse jeito. E sei lá, do Brook falando, pô, não tenho pau. Mas é uma doideira que eu gosto de pensar, que eu acharia engraçado. Mas a relação desses dois frutos aí, um anulando o outro, eu não acho que aconteceria. E se acontecer também, tá de boa. O Oda vai explicar de uma maneira foda. Mas eu tô no escuro aí quanto vocês. E espero que eu tenha não tenha fugido da pergunta, mas é a visão que eu tenho. Enfim, acabou o vídeo, acabou as perguntas. Se você quiser aí, ó, Ask FM, fazer sua perguntinha lá. Se inscreva no canal, vai rolar uma mega promoção aí de inscritos. Só tô esperando fechar aí umas parcerias, mas vai rolar, vai ser foda. E terça-feira sai o Diz Responde novo, que ficou exclusivo para os padrinhos lá no site. Então, terça-feira ele sai aí para geral. Amanhã tem apanhadão da Jump, que vocês estão vendo esse vídeo quinta, tô gravando quarta. E sábado, review escrito do capítulo 842 no site. E é isso, galera. Tô out, fui. Beijo, me liga. Valeu aí, abraço. Até mais.